Sport e Botafogo jogaram na Ilha do Retiro, no Recife. E olha o Magrão, goleiro Magrão. Não faz isso, Magrão, com a torcida do Sport. O Magrão, excelente goleiro, ídolo da torcida do Sport, mas hoje foi muito mal. E o Bruno Silva aproveitou para fazer 1-0 ali, aproveitou a falha do goleirão do Sport. O segundo foi do Marcos Vinícius, um belo gol. E o Sport ainda diminuiu com o André. 2-1, vitória do Botafogo, Sport na zona do rebaixamento, hein? Quem também está na zona do rebaixamento é o Avaí, que jogou em casa e saiu na frente com esse belo gol de falta do Marquinhos. Mas o Bahia, olha só, a cobrança de falta do Juninho, a bola bateu nas duas traves, o Edgar Júnior aproveitou para empatar. E o segundo gol, o gol da vitória do tricolor baiano, também foi do Edgar Júnior, 2-1 de virada sobre o Avaí. O Palmeiras, que ainda sonhava em se aproximar do Corinthians, enfrentou o Sport lá em Salvador. O Sport não, o Vitória. O Vitória, que luta contra o rebaixamento, fez 1-0 com o Iago. E depois, aproveitando a falha do Juninho, o colombiano Trellis fez 2-0 ainda no primeiro tempo. O Dudu de cabeça diminuiu, deu esperança de uma reação para o torcedor palmeirense. Mas o Iago, olha aí o Dudu. Mas o Iago fez o terceiro. 3-1 para o Vitória. O Vitória começou a rodada na zona do rebaixamento. Com essa vitória, deixou o Z4. Vitória importante da equipe baiana sobre o Palmeiras. Quem também sonhava ou tinha esperança de se aproximar do Corinthians era o Santos, que enfrentou o Vasco na Vila Belmiro e fez 1-0 com o artilheiro Ricardo Oliveira. Se o Santos vencesse e o Corinthians perdesse, a diferença ia de 6 para 3 pontos. Com isso, tanta esperança e alegria a gente vê aí do Ricardo Oliveira. Mas o Vasco empatou o jogo aos 39 do segundo tempo, hein? O Santos vencia até 39 e o Evander acertou esse lindo chute, um golaço para empatar para o Vasco. E outro gol bonito de falta do Nenê. Olha aí, ó, o Vasco venceu o Santos de virada. Esse gol foi aos 47 do segundo tempo. 2-1 na Vila Belmiro de virada. Ponte Preta e Grêmio em Campinas, no Moisés Lucarelli. E o goleiro Marcelo Groio, que outro dia já fez uma linda defesa na Libertadores da América. Hoje foi bem demais também, olha. E a gente vê nessa repetição que a bola realmente não entrou, não passou da linha. O Marcelo Groi ajudando lá atrás e lá na frente, cruzamento do Léo Moura e o Ramiro de cabeça, garantindo mais uma vitória do Grêmio, hein? Flamengo e Cruzeiro lá na Ilha do Urubu, no Rio de Janeiro. E o rubro-negro carioca fez 1-0 nesse chute de canhota do Everton. 1-0. E já lá no final do segundo tempo, Vinícius Júnior de bico estilo Romário. Um lindo gol do garoto da base do Flamengo, 2-0 para o Flamengo contra o Cruzeiro. O líder Corinthians foi a Curitiba enfrentar o Atlético Paranaense. E para ser campeão, além de competência, tem que ter sorte. Foi o que o Timão teve nesse chute na trave do Felipe Gedós. E depois mão na bola do Fagner, o Nicão foi com a cobrança de pênalti. E o Walter, primeiro jogo dele como titular em 2017, no lugar do Cássio, que está na seleção brasileira, defendeu ali com o pé, defendeu a cobrança de pênalti. Já no segundo tempo, Giovanni Augusto garantiu a vitória.